Bom dia, pessoal. Tô no começo do vídeo aqui para avisar vocês. Código amigo está ativo aqui no CSGO.net. Para quem quiser depositar e ganhar um bônus de 35%, você deposita quantas vezes quiser, ilimitado, e ganha um bônus de 35% todas as vezes. E não é só isso. Preencher esse formulário aqui, você ganha um brinde de 6, 7, 8 ou até R$ 50, dependendo do valor que você depositar. Quantas vezes você quiser, brindes ilimitados, beleza? Toda semana muda os brindes, muda as skins. E você preenche aqui e recebe. Lembrando que as entregas são feitas entre 7 e 8 dias por causa do trade ban da Steam, beleza? Aqui todo dia estamos comprando skins e entregando skins aqui, cara. Então, e lembrando que todas as entregas são feitas em live ou em vídeo comprovados, beleza? E qualquer erro pode entrar em contato comigo para estar resolvendo. E quer mais bônus? Quer mais além de 35% de bônus e ainda um brindezão bem top? Coloca CSGO.net no link aqui, ó. Que junto com um código amigo, você ganha até 50% de bônus. Sim, né? De começo você já ganha 45%. E depois de 5 semanas você ganha mais 5%, 15%. Então é 50% de bônus, mais um brinde, uma skin de graça para você. Tá esperando o quê? Já venha pro CSGO.net e já comece profitando. É nóis, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou aqui, agora são 6, 7 da manhã, 6 aqui onde eu moro. Estamos aqui mais um dia para gravar mais um vídeo aí bem top. Mano, os 350 dólares. E hoje eu vou abrir só a Bitcoin a 27 dólares. Eu não vou desistir dessa caixa. Para quem assistiu o último vídeo, que saiu da Bitcoin, tá ligado? Que ela ferrou muita gente. Mas eu não vou desistir, eu vou abrir, vai dar pra gente abrir mais de 10 aí, umas 13 caixas dela. E, cara, com esse preço ela tem bastante chance de vir faca, mas também tem bastante chance de dar ruim e vir só a skin de 1 dólar. Então vamos lá, vou abrir só de uma hoje. Pode ser que mais pra frente eu abra 3, 4 aí, mas por enquanto eu vou abrir só de uma e vamos ver o que a gente consegue. De primeira deu muito ruim, 27 dólares em menos de 1 dólar. Começamos, 1 dólar, começamos bem mal. Se a gente dropar qualquer baioneta, é mais de 300 dólares, já estamos no profit. E essa boa é 200, as guts são 100. Aí dropou ali que pode vir de 80 ou 300. Por enquanto perdemos 55 dólares. Prejuízo bem grande por enquanto. Vamos ver aqui. Perdemos mais 27 dólares. Que isso, cara. Essa caixa tá muito ruim ultimamente, velho. Vamos abrir mais dela aqui. Eu tô sentindo que vai vir bom hoje. Uma Poseidon, uma Blaze. Uma Gut. Tá bom. Pegamos 100 dólares aí. Mais 196 dólares. Recuperamos 4 caixas. 4 caixas. Recuperamos 3 caixas, vamos dizer. Então não prejuízo ainda. Se vir mais uma dela é legal. Se vir mais uma dela é legal. Mas podia vir pra gente uma Karambit, uma baioneta, uma M9. Buzzkill pode vir de 9 a cento e poucos dólares. E 11. Foi ruim e a Bitcoin mudou de preço. Ela mudou para 45. Quase caiu minha luz. Mano, eu vou arriscar desse preço aqui. Eu vou arriscar desse preço. É mais arriscado ainda, que é mais cara. É mais chance de vir alguma coisa rara, só que é mais chance de se ferrar também. Bicho, na moral, no meio de duas facas top, veio 45 dólares para 42 centavos. Veio 100 vezes a menos do preço, tá ligado? Essa caixa é muito troll. Tá, essa daí. Difícil pagar também, ela pode ir no máximo 80. 25. Mais uma. Lembrando que a gente começou com 350 e vai dar pra vir mais uma. Deu ruim, isso daí não paga. No máximo vem 30 dólares se vier no melhor preço. Deu 13. E a última caixa, a última esperança aí de dar bom. E vamos ver, cara. Vai ter que vir mais 300 dólares pra gente recuperar. Não veio. Beleza. A Bitcoin, então, gastamos hoje aqui 320 dólares na Bitcoin, ganhamos 160. Perdemos literalmente metade. A Bitcoin ferrou a gente. Eu vou gastar tudo isso aqui na Elon Musk pra tentar recuperar, cara. Já que a Bitcoin deu ruim. Tudo na Elon Musk aí. Se move, pronto, sai, Jaguar. Bom. 60, 9, 15. Tá, essas duas aqui podia ter vindo melhor, mas deu bom pra caramba. 92. Mais 4. Pagamos com quase o dobro. Mais 4 vezes aí, vamos ver. Imperatriz, podia passar, mas Imperatriz tá bom. 23, 13, 42. Perdemos 10 dólares, beleza. Trouxemos 40 no último, então damos 30 dólares no profit nela aqui. Tá, se move de novo. Jaguar podia passar de novo, seria muito melhor, mas estamos no profit.
No... Tá, agora deu bom, 108, o dobro, mais que o dobro. E as duas últimas, deu muito bom essa caixinha aqui, velho. Eu acho que eu vou vender tudo e vou pra Lula, velho, porque eu não tô no profit ainda, Caís. Tô no prejuízo, lembra que a gente botou 350. O objetivo é sair no profit daqui. Deu muito ruim essas duas últimas, 777. 255, eu vou fazer o seguinte, como é 777, ó. Pegar tudo isso aqui que é baratinho. Baratinho entre aspas, né, porque dólar tá... O ouro 27 dólares pode vir 110 ou 6, eu confio numa faca. Tá, veio 50, profit demais, que isso. Mano, 268, vendi tudo. Vou abrir, recuperamos muito, cara. A gente tava com 160, 180, recuperamos aí 100 dólares, cara. Bom demais, 100 dólares recuperado. Abri um bônus com isso aqui, tá, não veio nada de bom, vendi. 268, cara, e agora eu vou meter o louco na Lula Molusco, vai dar pra vir mais ou menos 10. Vai dar pra vir 11, na verdade. Tem que dar bom, cara. Duas vezes de quatro vezes, ou uma Blaze, ou uma Fire Serpent, ou uma Hot Rod, alguma coisa cara vai ter que vir. Tá, deu bom a primeira, 114, profitamos aqui 18 dólares, mas esse profit não é muito bom, né? Não compensa o risco pra falar a verdade. Tem que vir muito bom aqui agora. Tá, essa daqui deu ruim. Essa daqui deu, a não ser que seja na Norvem ou 100 dólares. 3, 17, 10, 8, isso daqui deu bem ruim. Tá, e três últimas. Fire Serpent, mano, Fire Serpent. Tá, deu muito ruim essa daqui também, velho. Perdemos, não, o que tem, perdemos ali bastante, até, pra falar a verdade, cada última. Tá bom, calma, 42, 19, opa, 3 dólares, mano, 3,60, velho. Será, cara? Será que é? É o sinal? Será que uma vem? Não vem, não tem. Pera aí. Então será que vem essa daqui, ó? Será que vem com uma, velho? Vai. 17 dolinhos, 18 dolinhos, 40 dolinhos pode vir, velho. Até 60 pode vir. Não, não veio com uma. Tá, não foi dessa vez. 1,62, temos alguma caixa pra abrir? Tem essa daqui. Essa daqui com uma é mais fácil de vir, cara. Essa daqui é mais fácil que a outra pra vir com uma. Vem, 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 vem. Não, não vem. Tá. 3,50, vamos abrir duas rápidas do Dog Case aqui e vamos torcer pra ver uma coisa boa. Não, temos 80 centavos. Vamos pegar uma skin de 20 dólares. Tentar ganhar com 80 centavos. Uma Electric High, vai. 3%. Será? Opa, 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 opa. Quase. Temos quantos? 290. Estamos recuperando. Estamos quase chegando aí nos 300. Só que tá arriscado. Mano, eu vou meter o louco, cara. Eu vou meter o louco. Eu vou meter o louco, guys. Na moral. O objetivo desse vídeo é abrir Bitcoin. Como a gente recuperou bastante, perdemos todos 60 dólares no prejuízo, eu vou meter o louco. Se der ruim, deu. Espero que dê bom. Tá, não sei. Não sei se deu bom. Tá bom, deu bom. Deu bom, ó. Temos 266, gastamos 180. Eu posso abrir mais duas e perder esse profit, mas não vou fazer isso. Não vou ser louco de fazer isso. Eu vou abrir agora caixinhas de 10 dólares pra tentar profitar um pouco mais. Porque a gente não tá indo no profit, profit. Vamos ver... Passa pagante, passa pagante, passa Fire Serpent, meu Deus do céu. Tá, 22. Perdemos um pouquinho, modo rápido. 2, 1... Tá, esse daqui deu muito ruim, modo rápido. Tá, essa caixinha não tá legal. Não abre essa caixinha. Não tá nada legal. E... Tá, beleza. Contrato. Contrato com tudo que é baratinho aqui. E deu bem ruim. Nossa, deu muito ruim essa caixinha aqui pra gente, cara. 17 dólares. 11. Temos quantos? 12 dólares aqui. Temos 288. Estamos com 300 dólares. Começamos com 350. Lembrando que usando o código amigo, você ganha 50% de bônus. 35% de bônus do código amigo, né? Mais 15% de bônus do Nick aqui, ó. Na Steam. Ou seja, 50%. Se eu depositar 200 dólares, eu ganho 300. 100 dólares, se eu depositar 250, você vai ganhar 125. Vai ganhar, então, ali 375. Então, eu estaria no profit por causa do bônus. Mas, nunca é bom tentar profitar em cima do bônus, tá? Sempre tenta profitar em cima do depositado. O bônus é um extra ali, já é um... Já estaria num profit legal aí, gente, cara. Estaria num profit aqui já de mais ou menos 88 dólares, cara. Tá. Seguinte, vamos abrir 3. Bom, beleza. 2,60? Vamos ver uma dessa daqui do Dragão e do Burro. Vamos ver, mano. É uma Blood in the Water de 40 dólares. GG. Tá bom. Vendi rápido, não cai nem o preço. 5. Ótimo.
Agora eu vou numa Coffee Dance. Tô sentindo que vai dar alguma coisa boa pra gente. Desert Strike. 6 dólares profit, 7,45. 7,45 a gente abre uma bumbum aqui, eles podem vir em cada 3. Se der ruim eu vendo e abro uma rápida. Deu bom, tá dando bom. Pode vir até 100 dólares esse M4 aí. E ela veio pra gente de 6 dólares. Beleza, profit. 10,22, como tá dando bom, eu vou abrir duas maneirinhas. Exatamente o valor que a gente tem, que ficou zerado ali. Vamos finalizar por aqui, guys. Vamos ver se a gente tá no profit total. Mas eu sei que a gente tá no profit do mercado de 50%, então tá ótimo. É, não foi bom esse final. Estamos com 314, começando com 350 por causa do bônus, mas tá ótimo. Ó, veio 11 dólares aqui, cara. Finalizar por aqui, mano. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, utiliza o código amigo pra ganhar um brindezão aí. Beleza? Lembrando que os brindes começam a liberar dia 11, tá? Entrega desse mês. Então é isso, quem gostou, é nóis. Valeu, falou, fui!